pessoal, bem-vindos de volta. Tudo bem? Espero muito, muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para vocês. E eu trago para vocês hoje uma receitinha sensacional para vocês fazerem para o lanche, até mesmo para o pequeno almoço. Vai pouquíssimos ingredientes. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixe bastante like aqui nesse vídeo. Compartilha para que as outras pessoas assistam e que venham fazer parte da família. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Aproveita para ativar o sino de notificação para não perder nenhum vídeo, tá bem? Então chega de blá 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 e bora para o vídeo. Como vocês podem ver, a manteiga está bem molinha. Manteiga vai o leite condensado. Vou raspar muito bem, porque eu não gosto de desperdiçar nada, e vocês sabem, né? E com a ajuda do fouet, vou desfazer a manteiga para termos um creme bem esbranquiçado. Como vocês podem ver, a manteiga já está desfeita. E ele fica um creme bem esbranquiçado. Olhem só. E agora vou adicionar o coco ralado. Este assim, para quem não conhece, né? Tô a usar dessa marca, o coco ralado dessa marca. Vou usar um pouquinho só. É a gosto, se você, para quem gosta pode abusar também. Não tem nenhum problema, mas para quem quer fazer do mesmo jeito que eu, vai mais ou menos umas 2 colheres, tá bem? Prontos. E vou misturar um pouco, só para envolver. Feito isso, vou adicionar amido de milho, também conhecido por maizena. Vou adicionar aos poucos, intercalando com a farinha de trigo. Farinha de trigo sem fermento, tá bem? Vou deixar certinho aqui. Poderíamos fazer com a batedeira? Sim. Para quem quiser, pode fazer com a batedeira. Quando tiver o ponto em que tem que mexer com as mãos, coloca a mão na massa, mas para economizar a energia, eu prefiro fazer assim a mão também, do mesmo jeito. Adiciona meia colher de essência de baunilha. Isso é opcional, tá bem? Opa, já tô fazendo sujeira. Adiciono mais o trigo. Foi uma chávena de trigo já. Maizena. Misture bem. Olhem só. Quando a massa não estiver a soltar facilmente do vosso fouet, já é hora de colocar a mão na massa, tá bem? É isso que eu vou fazer. Vou lavar as minhas mãos novamente, porque já estavam lavadas. Mas vou lavar novamente para colocarmos a nossa mão na massa. Volto já. Maizena. Trigo. Coloque aos poucos, tá bem? E agora eu vou misturar com as mãos mesmo, até darmos o ponto. Trabalhe a massa de biscoito até que fique bem lisa e homogênea, tá bem?
vai colocando a maisena. Se vocês forem a ver, entra mais maisena do que o próprio trigo, tá bem? Já foi uma chávena e meia de maisena. E vou adicionar mais um pouco de maisena, porque a nossa massa ainda não está lisa e homogênea, tá bem? Então, vai assim. Vou deixar bem certinho a quantidade dos ingredientes aqui na descrição do vídeo, tá bem? Fácil de trabalhar. Peguem só. A massa ficou assim. Bem top. Bem fácil. Peguem só. Massa muito linda e ela não gruda nas mãos. Então esse é o ponto em que a nossa massa deve ter. Vou adicionar meia colher, bem pouquinho só, de royal. O meu tabuleiro já está untado e eu passei manteiga e farinha e ficou assim. E agora vamos moldar os nossos biscoitos, as nossas bolachas, como vocês preferirem. Eu trouxe aqui um garfo e uma faca. Então vou ensinar vários modelitos bem bonitinhos para vocês fazerem nas vossas casas e as vossas bolachas ficarem bem lindas e maravilhosas. Afinal, a aparência também é muito importante. E nós comemos logo com os olhos, né? Então, capricha aí nos vossos desenhos para estar bem bonitinho. Então vou separar aqui. Faço isso porque para não me cansar, eu não sei o hábito que eu tenho, mas não é importante, vocês não precisam fazer, tá bem? E vou tirar alguns pedacinhos bem pequenininhos. A quantidade vai variar de pessoa para pessoa. Se vocês quiserem bolachinhas mais grandinhas, abusa aí na massa também. Mas eu quero bem pequenininhas para durarem e serem muitas. Agora tirei esse pedacinho bem pequenininho e vou fazer um formato de bolinha. Vou achatar, assim, desse jeito. Tentem deixar o mais redondinho possível. Se não estiver como a minha, façam novamente. É preciso muita paciência, que no final dará tudo certo. E agora, com a ajuda de um garfo, não precisa passar manteiga nem farinha de trigo. A massa não gruda. E vou apertar assim. E logo dá esse formato. Tente ajeitar um pouco, caso esteja torto. E prontos. Olhem, só vou esticar assim, dessa forma, desse jeito. Com a ajuda de uma faca, vou dar alguns golpes. Não estarão retos, como vocês podem ver. E três. Viram como fica muito giro? Fica maravilhoso, né? Vou fazer novamente para vocês verem. Dá uma ajeitadinha e um, dois, três. Cuidado para vocês não furarem até por baixo. Alguém só aqui por baixo, nós não penetramos, né? Então, os furos só ficou por cima mesmo. E prontos, fica assim.
E uma outra opção também super linda será esta. Vamos fazer praticamente o mesmo modelo, quase isso, mas só desta parte. Vamos virar e vamos achatar assim. Olhem só. Esta parte fica mais fininha e aqui mais redondinha. E vamos dar três golpes, dependendo da quantidade do vosso biscoito. E fica assim. Bem linda. São várias as formas de vocês poderem fazer as vossas bolachinhas e chamarem a atenção somente com os olhos, nem. Bom, pessoal, terminei aqui de moldar os nossos biscoitos ou bolachas, como vocês preferirem. Deram três e pouco, bem pouco mesmo, sete. E é isso. Agora vou levar pro forno. Em forno baixo, pré-aquecido por cerca de 10 minutinhos ou até dourar embaixo, tá bem? Depois, feito isso, vou retirar do forno e esperar esfriar. Ficaram lindas, né? Muito lindas. Não esqueça de comentar aqui embaixo o que vocês acharam dessa receitinha. Então, agora eu vou levar para o forno, tá bem? Olhem, pessoal, terminei aqui de assar os biscoitos e ficaram assim. Deu bastante, como vocês podem ver. Suficiente para uma família inteira, para você fazer para o aniversário, para o vosso mata-bicho, pequeno almoço, para o lanche, vai durar muito tempo. Olhem só. São imensos. Agora deixem só partir um para vocês verem como tá por dentro. Mas primeiro que eu vou mostrar para vocês do jeito que tá aqui. Autênticas bolachas, né? Deixa só repartir aqui para vocês verem. Tá bem macio, olhem só. Tá fantástico. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com as amigas e amigos, que vai ajudar imenso e vai ajudar a mim também. Olhem só a crocância, nem vos digo, tá maravilhoso, né? Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar, ativar o sino de notificação para não perder nenhuma receitinha. E se puder, compartilha para que as outras pessoas assistam e que venham fazer parte aqui da família. Olhem só por dentro, pessoal. Tá uma maravilha. Então façam e me contem como ficou, tá bem? Beijinhos, até a próxima, se Deus quiser. Tchau.